Oi, tudo bem com você? Eu acredito que se você acessou esse vídeo, alguma coisa está te incomodando, alguma coisa está te deixando ansioso ou ansiosa e preocupado. Nesse momento, eu quero te dizer que às vezes as coisas não são do jeito que a gente quer, do jeito que a gente espera, mas tudo passa, tudo é passageiro. Quando as coisas não acontecem do nosso jeito, parece ser uma eternidade. Eu quero te convidar a lembrar de 5 coisas boas que aconteceram com você entre ontem e hoje. Vou dar aí uns minutinhos para você. E aí, você conseguiu lembrar? Sabia que acontece mais coisas boas com a gente durante o dia do que coisas ruins? Só que quando a gente foca no problema, a gente ignora tudo o resto em nossa volta, porque não é conforme o que a gente quer, não é verdade? Mas eu sei que tudo passa, tudo tem o seu momento de acontecer, não é verdade? Agora foi o tempo que você ficou ansioso e agora já passou. Você tá bem, você vai ficar bem. Eu tenho uma frase sempre comigo: tá tudo certo, vai ficar tudo bem, Deus está no controle. Pensa comigo: tá tudo certo, vai ficar tudo bem, Deus está no controle. Mais uma vez: tá tudo certo, vai ficar tudo bem, Deus está no controle. Memorize essa frase até você entrar num sono profundo, num sono gostoso, num sono relaxante. Respira comigo. Respira bem fundo e solta. Respira de novo, vamos lá? Mais uma vez. Mais uma vez. Continue assim, respirando. Ouve a sua respiração. E eu tenho fé por você, que você vai dormir muito bem essa noite. Continue respirando e lembrando. Tá tudo certo? Vai ficar tudo bem? Deus está no controle de tudo. Vamos lá? Respira comigo. Você vai ficar bem e vai dormir bem. Até uma próxima.